Prefeito, começar já falando diretamente da festa do peão. De onde veio a inspiração fazer essa grande festa, já que Clementina há um bom tempo vem meio parado com as festas, mas esse ano, prefeito, não, eu vou fazer a festa. E detalhe, 4 dias, portões abertos. Ó, a nossa festa de peão é uma tradição. Vem desde que a gente fazia lá no campo de futebol, há muitos e muitos anos atrás. E essa festa foi cada dia melhorando. Teve uma época difícil, mas a festa nunca deixou de ser realizada. E esse ano nós temos, Vaguinho, parceiros. Agradeço ao Chinelo, que é o nosso maior patrocinador. Muito obrigada, Chinelo. A todo o comércio de Clementina que colaborou. Aos todos os colaboradores nossos que também ajudam nessa festa. Então, a qualidade dessa festa esse ano, ao empenho nosso, da Prefeitura Municipal, dos funcionários e dos patrocinadores. E é uma festa que a gente tem o prazer. Eu tenho uma filha que com 22 anos, ela, desde os 6 anos de idade, ela entrava com Nossa Senhora Aparecida lá no recinto, no dia do rodeio. Então, é algo que nós gostamos e é tradicional em nosso município, Vaguinho. E, ó, e o quilo de alimento não perecível, na quarta e no sábado, vai em prol ao Fundo Social, ajudar as pessoas que estão desempregadas, ajudar e tem bastante. E a gente não custa nada a ninguém. É algo assim que se você não quiser levar, você fala, ah, de repente o jovem não quer levar, nós vamos ter lá uma pessoa que estará vendendo o alimento. Você escolhe o alimento que você quer, para você não precisar levar da sua casa, e já ajuda, e é baratinho. Então eu falo que se cada um colaborar um pouco, nós temos sempre uma cidade melhor, como nós temos agora. A prefeita Célia convida todos vocês, clementinense, toda a região, pode ter certeza. Vem o pai, vem a mãe, vem o avô, vem a avó, vem a criança, vem o adolescente, vem o universitário, venham todos vocês, porque essa prefeita vai estar de braços abertos, recebendo carinhosamente você de Clementina e toda a região, porque aqui, galera. Vaguinho, também eu não posso deixar de agradecer o nosso presidente do rodeio, o Kiki, e a essa comissão que está colaborando. E também a nossa Câmara de Vereadores. Muito obrigado. Só para terminar com a pergunta aqui com a prefeita, né? Aliás, espectador, todo mundo vendo nós gravar aqui, ó. Vamos falar, prefeita, o que é mais fácil? Seja bem sincero agora, olha que pergunta fácil, hein? Tocar uma cidade ou, tipo assim, aguentar os bastidores da festa do peão? Ah, ó, é difícil trabalho, essa escolha, hein? Dá trabalho. Não é fácil, não, né? Não. Nosso grande amigo Kiki, que está ao comando à frente dessa grande e maravilhosa festa. E o Kiki, hoje, nesse sabadão, último dia, grande semifinal e final do rodeio. E vem também Pedro Henrique e Rafael à noite. E detalhe também, né, Kiki? Contar com o apoio de todo mundo, né? Aproveitar a oportunidade para você agradecer as pessoas. E hoje fechando com chave de ouro, né? Com certeza, Vaguinho. Já agradecer aí a todos pela... um dia especial. Desde quarta-feira, né? O chão estralando. Desde quarta-feira o couro vem comendo aí. Graças a Deus, a casa cheia. E hoje, sábado aí, ó, pode ter certeza que hoje vai ser de arrebentar também. Tem uma final aí, uma disputa final, né? Que eu vou falar pra você, vai ser show de bola, com um grande boiado aí do verdade. Paulo Emílio, 8L, do Denilson, vai ser legal. E conto com a presença de vocês aí, das cidades vizinhas, desde já. Mega agradecer. Show também, né, com Pedro Henrique e Rafael. É, um showzaço aí também, Vaguinho. E agradecer também a comissão que trabalhou com nós aí pra acontecer, os patrocinadores. O chinelo para esse show do Carreiro Capataz foi show de bola. Você viu que rebentou a boca do balão aí. A prefeita também, a Câmara de Vereadores. Né? E todos os patrocinadores que colaborou com a nossa festa para acontecer essa estrutura que você viu aí. E já vamos fazer o convite para o ano que vem. Opa, 2018. Já vamos com coisa mais, graças a Deus, diferente. Aí, que já temos uma boa aceitação aí dos patrocinadores. E acredito que vai ser legal. Bom, gente, então é o seguinte, ó, grande ser humano, grande figura, o Kiki, a gente veio aqui respeitosamente, junto da prefeita aqui, reforçando o convite que hoje, a partir das 21 horas, uma das melhores finais de rodeio de todo o estado de São Paulo, e depois um mega show com essa dupla extraordinária, Pedro Henrique e Rafael, vocês vão ter um camarote, uma praça de alimentação maravilhosa, lembrando que hoje, por favor, gente, traga um quilo de alimento não perecível, vamos ajudar as pessoas que literalmente estão passando fome, estão precisando da sua, da minha, da nossa ajuda. Então, diretamente aqui de Clementina, é hoje o convite, galera. Grande final. Todos são nossos convidados.